Irmãos, graça e paz a todos, estamos aqui para mais uma exposição bíblica dessa maravilhosa série que nós começamos, iniciamos, da Carta de Paulo aos Romanos, a principal carta do Novo Testamento e a principal carta do apóstolo Paulo, pois Romanos trata sobre a justificação pela fé, né? Sobre a soteriologia bíblica, a doutrina da salvação. E nós estamos expondo o capítulo 4. Já fizemos duas exposições. A primeira exposição foi dos versículos de 1 a 8, aonde Paulo vai falar que Abraão não foi justificado pelas obras, versículos de 1 a 5. E cita também Davi. Ele cita Abraão, o patriarca, o pai da nação de Israel, e Davi, o mais ilustre dos reis de Israel. Está nos versículos 6 a 8, que Deus não coloca na conta de Davi os seus pecados, mas coloca na conta de Davi a sua justiça, perdoando seus pecados. Depois, nós fizemos a exposição dos versículos 9 a 12, aonde Paulo continua no seu argumento falando que Abraão, a justificação de Abraão, não aconteceu quando ele já estava circuncidado. Em Gênesis capítulo 15, quando Deus promete a Abraão um herdeiro que sairia do seu ventre, das suas entranhas, tá? Abraão não havia sido circuncidado. E Paulo vê aí a justificação precedendo a circuncisão. Porque a circuncisão era um selo, era só o carimbo da fé que Abraão tinha. Assim como o batismo não é para a salvação, porque a regeneração, a justificação vem antes do batismo, e o batismo só é uma confirmação, uma declaração pública de fé daquilo que aconteceu dentro de você. É uma confissão externa daquilo que aconteceu internamente. Então, Abraão recebeu esse selo, a circuncisão, antes de ser circuncidado. Ele vai ser circuncidado lá em Gênesis, capítulo 17. Daí aproximadamente 14 anos. Para os rabinos, né, era mais tempo. Passou aí de 29 a 39 anos para Abraão ser circuncidado. E Paulo vê nisso o motivo e mostra que Abraão é o pai de todos os que creem. Quando Abraão foi justificado, antes da circuncisão, ou antes de ser circuncidado, isto já estava prefigurando, já estava mostrando, tá, a salvação dos gentios, a justificação dos gentios, porque Abraão é pai dos gentios também. E quando ele é circuncidado, em Gênesis 17, né, abarcando aí todo o seu povo que viria dele, os judeus, né? Mostrando também que ele é pai dos judeus. Então Abraão é pai de todos os que creem, conforme Paulo fala aqui, judeus e gentios. E lembrando que Paulo, ele está discorrendo sobre a justificação pela fé, está usando Abraão como exemplo, que Abraão não foi justificado por obras. E Paulo começa a discursar esse assunto da justificação a partir do versículo 21 do capítulo 3, onde ele está discorrendo, mostrando que é pela fé que Deus nos dá a justificação, que ele nos justifica, que é gratuitamente, é pela graça, é pelo favor imerecido de Deus, é pela sua bondade, é pela sua misericórdia. É isso que Paulo está abordando aqui. Que isso fique bem claro. Então, depois de Paulo mostrar que Abraão é pai de todos os que creem e que Abraão não foi justificado pelas obras, nós iremos expor agora os versículos 13 a 17, parte A. Versículos 13 a 17, parte A, aonde Paulo vai mostrar que Abraão foi justificado pela fé. Abraão foi justificado pela fé.
ou a fé de Abraão, ou a promessa pela fé, né? São títulos que nós poderíamos colocar nessa exposição. E o texto diz assim, versículos 13 a 17, parte A. A promessa de que seria herdeiro do mundo não veio a Abraão ou a sua descendência por meio da lei, e sim por meio da justiça da fé. Pois, se os da lei é que são os herdeiros, anula-se a fé e cancela-se a promessa. Porque a lei suscita a ira, mas onde não há lei, também não há transgressão. Essa é a razão porque provém da fé, para que seja segundo a graça, a fim de que a promessa seja garantida para toda a descendência. Não somente a descendência que está no regime da lei, mas também a descendência que tem a fé que Abraão teve, porque Abraão é pai de todos nós. Como está escrito, eu o constituí por pai de muitas nações. Que maravilha, né? Então, Paulo, ele vai demonstrar que a lei não justifica. Pelo contrário, a lei aponta, a lei mostra, a lei revela, a lei tira a cortina do pecado, mas não sara, mas não dá vida, não dá vigor. Por isso que ele vai falar que a lei suscita a ira. Então, Paulo, ele é enfático em mostrar isso nesses versículos. Que não é pela lei, ninguém é justificado pelas obras da lei, ou ninguém foi justificado pela lei. Então, no versículo 13, né, Paulo começa dizendo que a promessa de que seria herdeiro do mundo não veio a Abraão ou a sua descendência, de Israel, né, a nação, por meio da lei. Porque na época de Abraão a lei não existia. A lei foi dada 430 anos depois da morte de Abraão. Depois, lá no Sinai. Então não foi pela lei. Então aquela história que nós já falamos aqui na primeira exposição que nós fizemos, no versículo de 1 a 8, que os rabinos falavam que Abraão guardou a lei antes de Deus dá-la a Moisés no Sinai, era conversa fiada. O que Abraão guardou foi a promessa. E quando ele creu na promessa de Deus, Deus lançou sobre Abraão a sua justiça, o justificando-o. Não porque Abraão era bonzinho, não porque Abraão merecia, não porque Abraão era um cara legal, bacana, não. Mas foi os méritos, não foi de Abraão, foi de Deus, foi graça, foi misericórdia, foi favor, foi bondade de Deus sobre a vida de Abraão. Então, a promessa de que ele seria herdeiro do mundo não veio a Abraão ou a sua descendência por meio da lei, e sim por meio da justiça da fé, da justificação. Quando ele creu, tá? Quando ele creu, ele foi justificado. E outra coisa, Deus prometeu o mundo a Abraão. Quando você vai ler Gênesis, Deus promete uma terra para ele, Canaã. E como Paulo vem falar aqui que Abraão seria herdeiro do mundo? John Stott, em seu comentário, no capítulo 4, versículos 13 a 17, parte A, ele comentando o versículo 13, ele fala assim, na página 150: o que nos impressiona, já de início, é que Paulo retrata a promessa de Deus em termos de que Abraão seria herdeiro no mundo. Só que no texto de Gênesis, o que foi prometido a Abraão foi Canaã, né? Norte, sul, oriente e ocidente, a partir de onde ele estava, e cujas fronteiras seriam delineadas posteriormente. Mas então, como é que a terra virou mundo? Em parte, diz Stott, é porque, como princípio geral, o cumprimento da profecia bíblica sempre transcende as categorias nas quais ela foi dada originalmente. E em parte porque Deus deu também outra promessa
de que através da numerosa posteridade de Abraão, todas as nações da terra seriam abençoadas. Gênesis capítulo 12, versículo 3. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Essa multiplicação prometida aos descendentes de Abraão levou os rabinos a concluírem que Deus lhe daria por herança o continente de mar a mar e desde o rio Eufrates até as extremidades da terra. A terceira razão para Paulo declarar que Abraão herdaria o mundo é certamente messiânica, porque a promessa se cumpre no herdeiro legal, que é Cristo. Paulo vai explicar isso de uma maneira clara, concisa, coesa, no capítulo 3 de Gálatas. De Gálatas. Ele vai falar também que Abraão, ele foi o primeiro a ouvir o Evangelho. Por quê? Porque o Evangelho fala de fé. O Evangelho fala de justiça. O Evangelho fala de justificação. Hã? Tão logo, a semente de Abraão foi identificada com Messias. Logo, se reconheceu que ele iria exercer um domínio universal. Além disso, seu povo constitui-se em seus outros herdeiros. Razão porque os mansos herdarão a terra. Né? Os mansos herdarão a terra, está em Salmo capítulo 2, versículo 8, Isaías capítulo 9, versículo 7, e assim sucessivamente. Então, a promessa, ela se expande, né? Então, Abraão é herdeiro do mundo. E nós somos herdeiros também porque somos descendentes de Abraão. E Cristo, Messias, cumpre essa promessa, abençoando todas as famílias da terra. Então, essa é a explicação do versículo 13. Não veio por lei a promessa que ele seria herdeiro do mundo, pela lei, e sim por meio da justiça da fé, que nós já explicamos aqui. Versículo 14, Paulo vai explicar. Pois se os da lei é que são os herdeiros, se é o povo de Israel, os descendentes físicos, né? Os descendentes físicos de Abraão é que são os herdeiros, anula-se a fé e cancela-se a promessa. Por quê? Porque a lei exige o quê? Obediência. Então, se é pela obediência da lei, esquece fé. Você não precisa de fé. Então a promessa é anulada. A promessa é cancelada. E não é por meio da lei. Ele já falou no versículo 13, no final. É por meio da justiça da fé. Se os da lei é que são os herdeiros, só é para Israel e tem que obedecer à lei para receber as promessas, anula-se a fé, acabou a fé, se aniquila e cancela-se a promessa. Aí ele continua no versículo 15: porque a lei suscita a ira, mas onde não há lei também não há transgressão. Por que a lei suscita a ira? Porque a lei aponta o pecado: não roubarás, não matarás. Não dirás falso testemunho, honra teu pai e tua mãe. E toda vez que um homem peca, ou um judeu pecava, ele lembrava da lei. E a lei estava contra ele, não a favor dele. A lei é contra o homem. Como conforme Paulo fala no capítulo 3, versículos 19 e 20, a lei foi dada para calar a boca do homem. A lei foi dada para calar a boca do homem, mostrando que um homem é pecador, que o homem não consegue cumprir todos ou todas as exigências que a lei mandava, que a lei pedia, que a lei ordenava. O homem não conseguia. Então a lei suscita a ira, porque mostra o pecado. Aí Paulo fala, porque onde não há lei, também não há transgressão. Por quê? Você não sabe o que é pecado. Se não tem algo apontando para dizer isso é pecado. Isso aqui você não pode fazer. Se você passar do limite, você está perdido. Assim como as leis do nosso país servem para quê? Para colocar limite. Nós somos livres, mas você não pode abusar da sua liberdade. Se você pegar um carro embriagado e você for parado, você vai ser preso, vai ser multado, a sua carta será cassada. Você não vai poder dirigir por algum tempo. Por quê? Você infringiu a lei.
né? Você atravessou a barreira da lei. Então, trazendo aqui para que Paulo, para você entender melhor aquilo que Paulo estava falando, quando o homem peca, a lei está contra ele, porque a lei suscita ira. A lei suscita ira. Versículo 16. Aí Paulo vai, mais uma vez, ele é redundante. Essa é a razão porque provém da fé e não da lei. Para que seja segundo a graça, para que seja segundo a promessa, né? Para que seja segundo o favor imerecido de Deus, pela misericórdia de Deus, pela graça de Deus, que é concedida a todos que creem, assim como Abraão creu e foi justificado. Então, para ser justificado, você tem que crer. E para crer, você tem que ter fé. Porque a fé é o combustível para andar com Deus. Se você quer andar de mãos dadas com o Criador e deixar o Criador segurar na sua mão e te sustentar, você tem que ter fé. Porque a fé é o firme fundamento das coisas que não se veem e a prova daquilo que não espera, aquilo que você não vê, conforme Hebreus capítulo 11. É bem fácil em dizer, explicar o que é fé. Então, Paulo está mostrando que a promessa, tá, não veio por meio da lei, e sim por meio da justiça da fé. Essa é a razão porque provém da fé, para que seja segundo a graça. É o segundo favor divino, não é mérito humano, não é regras, não é obediência de regras humanas, porque não é mérito nenhum. Os méritos são de Deus. Os méritos são da graça de Deus, é segundo a graça. Continuando, versículo 16. A fim de que a promessa seja garantida para toda a descendência, não somente a descendência que está no regime da lei, os judeus, que seguiam à risca a lei ali, eram legalistas, tá? Não somente a descendência que está no regime da lei, os judeus, mas teve, ou melhor, mas também a descendência que tem a fé que Abraão teve, porque Abraão é pai de todos nós, judeus e gentios. É pai daqueles que seguem as mesmas pisadas de fé que Abraão pisou, que Abraão teve. Que segue as pisadas de fé de Abraão. Que segue o caminho que Abraão trilhou. Tanto faz sendo judeu ou gentio. Mas é pela fé. E é pela graça. É pelo favor. É pela bondade. É pela justiça. É pela misericórdia, é pela benevolência de Deus e não nos méritos humanos. Então, Abraão é pai de judeus e pai de gentios, é pai de todos, porque Deus já tinha prometido para ele que nele seriam benditas todas as nações da terra, todas as famílias. E isso se cumpre de fato no Messias, em Cristo Jesus, que abençoa tanto os judeus como gentios, que justifica tanto judeus como gentios, que derrama sua graça tanto sobre judeus como gentio, né? Como os favores de Deus é para todos aqueles que creem, que confiam nele, que acreditam nele, que coloca sua confiança nele, que deposita e coloca a sua vida à disposição dele. Tanto faz sendo judeu e gentio. É isso que Paulo está falando, né? Porque Abraão, final do versículo 17, 16, é pai de todos nós, judeus e gentios. Aí o 17, parte A, para concluirmos essa exposição, como está escrito, eu te constituí pai de muitas nações. Eu te constituí pai de muitas nações. Paulo está recordando, quando ele fala está escrito, está escrito, está escrito, Paulo sempre
ele está se referindo aqui, queridos. Deixa eu pegar aqui. Ele está se referindo à Escritura. Sempre quando Paulo cita aqui o texto, né, ele se refere à Escritura. Ele está apontando lá para Gênesis, quando Deus chamou Abraão e fez a ele promessas. E fez a ele promessas. Tá? Então, Deus constituiu Abraão pai de muitas nações. Não só de judeus. Né? Não só da sua linhagem étnica, racial, né? Os filhos da carne, que Paulo fala, mas também os gentios. E somente a justificação pela fé pode assegurar isso. Então, quando você lê os versículos 9 a 12, Paulo mostrando a circuncisão como selo ou como a marca, né, da justificação, não é para a salvação, mas foi só a marca, só a prova que a justificação precede, né, vem antes da circuncisão, mostrando ali que Abraão pagão, Abraão o imoral, Abraão aquele que Deus teve graça, Abraão que Deus, aquele que Deus usou de favor, que usou de benevolência, que usou de misericórdia, mostrando ali, tipificando os gentios, sendo justificados. E não é preciso mais passar pelo regime da circuncisão, fazendo aquela cirurgia no órgão sexual masculino, da criança que nascia ao oitavo dia. Não é mais necessário, porque conforme o capítulo 2, versículos 25 a 29, a circuncisão agora é interna, é no coração, é espiritual. Vocês estão compreendendo? Então, por isso, Deus constituiu Abraão pai de muitas nações. Então, é pela fé, não é pela lei, não é pelas obras da lei, é pela graça, é pelo favor. Cristo cumpriu a lei por mim, Cristo cumpriu a lei por você. Por isso que nós somos justificados. Ele lançou sobre nós, aqueles que creem e que confiam no seu nome, que foram regenerados, que foram perdoados, né? Que são filhos de Deus agora, somos filhos por adoção. Cristo lançou sobre nós a sua justiça, nos declarando no tribunal de Deus, o qual nós estávamos condenados, justos. Ele lançou sobre nós a sua justiça, nos declarando justos. Assim como Abraão creu na promessa de Deus, e ele foi justificado na hora, e isso não foi mérito dele, mas sim de Deus, nós também seguimos essas pegadas, os mesmos passos que Abraão deu, os mesmos passos que Abraão andou. Nós estamos na mesma pegada, ou nas mesmas pegadas de fé do pai Abraão, por isso que ele é o pai de todos os que creem, judeus e gentios, sem exceção. E se vocês gostaram de mais uma exposição bíblica, deixe aqui nos seus comentários. Se vocês estão gostando dessa série de Romanos, deixe também nos seus comentários. Deixe seu joinha, o seu like. Se inscrevam no canal se você não é inscrito. E acionem o sininho para receberem todas as notificações. Deus vos abençoe. Até as próximas exposições.